meus queridos, aqui estou eu à beira da estrada e vinha percebendo com a Madalena que as garças vêm voando e nós vínhamos assim percebendo que muitas garças vinham do nosso lado esquerdo, né? Mais do lado esquerdo. De repente, olha só o que nós encontramos aqui, ó. E não são só garças não, viu? Não são só garças não, tem uns pássaros que estão chegando ali junto com elas. Olha lá quantos estão chegando lá, tá vendo? Aqui é um charco e elas vão com certeza passar a noite ali. Não, não é urubu não, é aquele um que... Olha lá, pessoal, ó. Ó quantos chegando, ó, ó. Mas olha quantas que estão chegando lá, ó. Olha lá. Me fez lembrar, não tem nada a ver uma coisa com a outra, me fez lembrar a colheita de algodão. Quando eu era criança que eu trabalhava nas roças. Chegando mais ali, ó. Olha quantas chegando, ó. Ó. Pena que esses... galhos de árvore tá atrapalhando, mas eu vou mostrar ali para vocês verem. Olha lá. Ali eu consigo ter menos mato na frente. Chegando mais, ó. Nós vimos dali, eu mais a Madalena, ó. Nós vimos dali. E nós estávamos. Ah, tá vindo ali, ó. É que tá escurecendo, agora fica mais complicado para gravar. Tá vendo ali, ó? Tá vindo algumas ali, ó. Olha lá. E olha lá, descendo ali, ó. Vem de vários lugares, tá descendo de vários lá, que bacana, ó. Olha que bonito. É um charco, né, bem? Fala, minha repórter. Você tá sem o microfone, minha repórter. Cuidado na pista aí, viu? E tem uns pássaros que eles são... Estão descendo também lá. São os pássaros pretos. Qual que é o nome daquele pássaro preto lá, Madalena? Jaburu? Não é jaburu, não. Jaburu é no Mato Grosso. Olha quanta garça, ó, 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 ó. Curicaca, não é? É curicaca, né? É curicaca. Olha quanto, gente. Olha que lindo, ó. Pena que eu tô num lugar muito ruim pra gravar. Dá pra descer aí, então? Eu vou descer no Madalena, tá? Pra mim ver se eu pego. Olha ali, ó. Ó. Olha só que lindo, ó. São muitas e cada vez chega mais. Por que elas conseguem ficar nesse frio, né? Nesse... Porque tá um ventinho gelado, ainda mais que tem essa água aí. E chegando cada mais, um, né? Cada um escolhe seu puleirinho e vai dormir. Mas vem muito mesmo. Não, olha. Não sabe nem de onde que vem. Vem de... Acompanhar lá. Acompanhar ela chegando. Eu ia falar que vem de todas as partes, mas... Ó, vem vindo um bando lá, ó. Tem uma atrasada aqui. Tem um avião lá em cima. Abaixa um pouquinho, vem. Aí, primeira coisa. Muito bonito mesmo. Valeu a pena ter parado aqui para gravar. Olha, nessas ervas aqui para baixo, vocês conseguem escutar o barulho? Ali, passando dois, ó. Lá dois, ó. Passou. E olha só o belo pôr do sol. Eles estão vindo de lá. Daquela região lá. Ó.
Então vim de lá. Aqui, ó. Mais dois, ó. Ah, descobri. É ali que eles estão. Tem vários aqui, gente, ó. Tem vários aqui, ó. Vários. É lógico que pra vê-los é complicado, né? E eu que não vou tacar pedra lá pra espantar, que eles vão dormir. Tá escutando? Mais, passando mais alguns ali. Lá, parou lá, ó. Desceu lá. Papagaios, papagaios, tá vendo? Ó. Indo pra mata. Olha lá, gente, ó. É que eles param na árvore, eu não consigo enxergar. Aqui tem, ó. Mas eu não consigo ver. Por incrível que pareça, eu não consigo ver. Eles ficam tão quietinho na árvore, vocês não vejam. Impressionante. Ó, ó quanto, ó. Tudo papagaio.